Tem que botar aí na malinha. Mini game. Tá aqui, vou pegar pro carro. Não gosta na soca para não. Na soca essa balota. Não será? Vamos lá. Lalim sa pinas tulong kasi yung dalak. Tapos naubos yung ano. Lagyan ko lang ng suka dito na ano. Natural na suka. Tapos kumain, hugas ang plato. Tangkong gasin.